Hoje faremos um dos passeios mais procurados de Ushuaia, o passeio de trem do fim do mundo, além do Parque Nacional da Terra do Fogo. Fizemos este tour no inverno com a empresa Brasileiros em Ushuaia. Tivemos direito ao traslado de ida e volta da nossa hospedagem, além de guia turística para o grupo de visitantes. Aconselho não fazer sem guia, para evitar aborrecimentos e aproveitar melhor os pontos a serem visitados. A saída ocorreu em torno de 8h30 da manhã e teve cerca de 5 horas e meia de duração. Porém, conforme explicado no vídeo de Ushuaia, disponível neste canal, há outras empresas de turismo que fazem o mesmo passeio. Ushuaia se desenvolveu como uma colônia penal a partir de 1884, com a chegada dos primeiros condenados. Em 1902, deu-se início à construção de um conjunto de edifícios para a formação de um presídio local e de uma ferrovia. No início, os vagões eram puxados por bois. A partir de 1910, foi colocada uma locomotiva a vapor para este fim. A ferrovia ligava o campo de prisioneiros com o campo florestal. A composição era conhecida como o trem dos prisioneiros e trazia principalmente lenha para aquecimento, cozimento e para a construção do presídio e da cidade que começava a surgir ao longo da costa. A ferrovia foi estendida aos poucos para dentro da floresta, de acordo com o esgotamento da madeira. Foram os presos, enfim, que possibilitaram o desenvolvimento da cidade de Ushuaia. Em 1947, a prisão foi fechada e uma base naval ocupou seu lugar. Em 1949, um grande terremoto bloqueou grande parte da linha férrea, que, apesar de ter sido recuperada, fechou suas atividades em 1952. Já em 1994, a ferrovia foi reconstruída e utilizada para fins turísticos, oferecendo jantares ao longo de seu trajeto, em vagões de luxo. Como dito, em 1994, começou a operar o famoso trem do fim do mundo, que parte da estação Fim do Mundo a cerca de 9 km de Ushuaia. Você poderá alugar um carro ou contratar um remis, uma espécie de Uber da cidade, por cerca de 500 pesos argentinos para te levar até a estação. Pelo bilhete do passeio, pagamos 6.500 pesos argentinos na classe turismo, ou cerca de R$140 por pessoa. Há ainda a primeira classe e a classe premium. O bilhete deve ser comprado exclusivamente na estação do trem e não está incluso no valor pago pelo tour. Os horários de saída do trem são às 9h30 da manhã, meio-dia e 15 horas. Na descrição deste vídeo, você encontra o link do passeio para a compra de bilhetes e outras informações. Não esqueça de levar seu passaporte para ser carimbado na loja de souvenirs da Estação do Fim do Mundo ou na agência do Correio do Parque, conforme veremos a seguir. O trem percorre 7 km da rota original de 25 km, em aproximadamente uma hora de viagem. Cada passageiro, independente da classe escolhida, ouvirá a história sobre os presos, a cidade e a linha férrea, ao longo da viagem contada em 7 idiomas. O trem praticamente segue as margens do rio Pipo, formado pelo degelo das montanhas. A composição passa pelo Vale do Pico e do Desfiladeiro do Touro, até a estação Cascada de La Macarena, a primeira parada,
com duração de 15 minutos, onde os visitantes descem do trem e podem subir a um mirante, bem como aprender um pouco sobre a cultura Yamana. A partir daí, o trem entra no Parque Nacional da Terra do Fogo, passa por uma extensa área conhecida como Cemitério das Árvores, onde os presidiários trabalhavam. O trem continua até a estação El Parque, onde os turistas seguem de ônibus ou van para outros locais da Terra do Fogo, ou embarcam em outro trem para retornar à estação Fim do Mundo. O Parque Nacional da Terra do Fogo foi criado em 1960 e é composto por diversas trilhas, lagos, rios e riachos, cercados pelas montanhas da Cordilheira dos Andes. É cobrada uma taxa de 3.200 pesos argentinos para entrar no parque, exceto no inverno, de maio a setembro, quando a entrada é gratuita devido à predominância da neve nas paisagens. O preço pode variar bastante, considerando alta inflação na Argentina. Mesmo que não queira fazer o passeio guiado pelo Parque da Terra do Fogo, antes de pegar o trem de volta para a estação de origem, você poderá caminhar cerca de 1.600 metros até a enseada Zaratiegui, que possui uma bela vista do Canal Beagle e onde se localiza o Correio do Fim do Mundo, para carimbar seu passaporte com emblemáticas figuras do parque. Lembrando que o Correio funciona de 16 de novembro a 14 de maio. Após descer na estação El Parque, embarcamos em um ônibus da empresa que percorreu cerca de 30 quilômetros com paradas nos seguintes pontos de interesse. Bahia La Pataia, onde há uma placa conhecida como o marco final da Ruta 3, que percorre a Argentina de norte a sul por mais de 3 mil quilômetros e que faz parte da rodovia Pan-Americana, que começa no Alasca a 18 mil quilômetros de distância. Você ainda poderá caminhar até um deck com vista para a Bahia. Restaurante do Parque. Um aconchegante restaurante panorâmico com grande variedade de tortas, cafés e outras especiarias, além de abrigar o Museu de Interpretação Indígena Alacuxi. Lago Roca ou Acigame, um grande e belo lago que faz a divisa da Argentina com o Chile. Finalmente, retornamos para Ushuaia, admirados com a beleza dos lugares que visitamos e com a certeza de que retornaremos em breve a este lugar paradisíaco. Deixe seu like, inscreva-se no canal e assista todos os vídeos dos principais passeios de Ushuaia, além de dezenas de dicas que farão a diferença, na playlist Ushuaia. E até o próximo vídeo.